centésimo aniversário, já só faltam 98. Como é que foi os preparativos para este aniversário? Acho que como todos, todas as casas, tudo em cima da hora, muito stress, tudo em cima do joelho, mas o que interessa é que corra bem e que toda a gente se divirta. Dança comigo, oh, dança comigo. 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 Diz-me como é que é trabalhar aqui no Cidade? Assim, trabalhar aqui é muito bom, é tudo boa gente, o patrão é muito boa pessoa, os músicos, é um ambiente muito agradável, é o que eu tenho a dizer. Dança comigo, oh, dança comigo. Está muito carente, está louco de paixão. Ao domingo também, hoje é diferente, que é o aniversário. E durante a semana, não é muito agradável, não tão cheio como o fim de semana. Mas é muito bom. Uma mistura de alegria, com brincadeira, com tudo. É muito bom mesmo. Ai, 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 vem correndo me abraçar. Quero sempre estar contigo, quero sempre te amar. Dançar comigo, oh, dançar comigo. Toda a gente merece, principalmente o Paulo. Merece muito. Quero ver todo mundo com a mão pro alto! Quem não conhece Cirá, tem que vir cá, vai conhecer, vai gostar e vai ficar com ele.